mano. É isso mesmo, rapaziada. Com respeito, certo? Aí. Ave Maria, hein? É assim, ó. Porque eu faço freestyle, eu tô embalado. Filho, foi a esgrima que te deixou calado. Fique em silêncio, cê sabe que agora eu vou chegando o bagulho. Cê sabe, meu mano, que eu venço o bagulho é louco. Eu chego te dando pipoco. Então não adianta rato que cê vai pegar o troco. Então, cê sabe, acabo com a sua vida. Você só veio pra final porque foi por causa é de torcida. Mano, que bagulho feio. Cê sabe que nessa parada aqui não vai parar do alheio. Então cê sabe, eu mando a rima. Falta é disciplina, muito freestyle e muita doutrina. Isso você não tem. Cê sabe, meu parceiro, que aqui sempre vai ter os porém. Ilimitado, isso meu parceiro, olha só quem evolui. Ilimitado é sua cota de rima ruim. E rima ruim, isso vai ter sempre. Cê sabe, eu quero é que você pense, pense. Olha só, parceiro, eu falo sério. Dia do finado, a sua casa é o cemitério. Só mandou as manjadas, isso é o cúmulo. Seu povo cemitério, tio, vai ser pra levar flor lá no seu túmulo. Essa daí é tua manjada quanto, tá ligado? Mas eu sigo rimando, não adianto. Mas aí, firmeza, cê rima, tá ligado? Eu vou mandando aqui, é só o flow pesado, ha. Cê manda rima, mas não adianta. Eu pego o mic, tira a faca e corto sua garganta. Que aí as rimas ruins, para de sair. Cê tá ligado, filho de frente com rato, cê sempre vai cair, mano. Eu mando na levada, acelerando. Daquela que cê sai atrás, tio, e nunca sai cantando os pneus como eu. Assim eu saio na frente, cê tá ligado, vagabundo. Eu chego quebrando seu dente, é desse jeito, mano. A levada acelerada, cê tá ligado, filhão, não tem apetite na pegada. Ah, cê fique ramelão na cena, tá ligado? Semana após semana eu te mato aqui na Madalena. Chega aqui várias, não ganha uma. O bagulho tá parecendo até o retorno da múmia. É isso mesmo, rapaziada. Aí. Levanta a mão aí, todo mundo que quer que o 13 ganhe. Complicou, né? Levanta a mão pro 13, família, pro 13. Levanta a mão pro rato, família. Hopeless, 1-0, rato. Certo. Tem aquele beat lá pesado, mano. Tá escolhendo ali, beat pesado aí pra final.